Tudo bom, pessoal? Segundo vídeo aqui de perguntas e respostas, na continuação do anterior, para a gente tentar fazer mais aqui, eu acho que vai dar mais uns dois vídeos aqui, mas a gente vai postando com o tempo. Então, vou gravando aqui já respondendo para vocês. Visto E2 para empresa de transportes, funciona? Funciona e não funciona. Vou explicar para vocês por quê. Eu já tive muitos clientes querendo comprar um caminhão e vir para os Estados Unidos e abrir uma empresa de transporte aqui e ele mesmo dirigir o caminhão. Isso para um visto E2 não vai funcionar. Primeiro porque você não vai precisar contratar pessoas para isso, né? Não necessariamente. O seu caminhão não vai exigir que você tenha um warehouse, por exemplo, uma empresa, um escritório. Você vai trabalhar dentro do seu próprio caminhão. Então, quer dizer, aquilo ali, por si só, já não gera crescimento lateral, aí, que eu costumo chamar para os meus clientes, que é a contratação de pessoas, pagamento de um aluguel, desenvolvimento regional, movimentação de mercadoria, de dinheiro e uma série de outras coisas que comercialmente são muito importantes para um visto E2, tá? Então, se a sua ideia for comprar um caminhão e dirigir esse caminhão, não funciona para visto E2. Mas se a sua ideia for ter um warehouse, ter uma distribuidora e essa distribuidora ter caminhões, plural, tá? Dois, três, quatro caminhões, às vezes aí uma Sprinter ou uma coisa nesse sentido, uma van para fazer entrega desses produtos que você vai receber no seu warehouse, na verdade você vai ser uma distribuidora onde você vai ter o fator distribuição como uma consequência daquilo. Aí sim é para E2, nós temos diversos clientes que nós aplicamos, diversos vistos que foram aplicados nesse mesmo formato e deram super certo. Não sei se está dando para vocês verem, ó. É o Rafa aí no carro atrás, o Rafa no Fórmula aí atrás saindo para treinar. Acabou de ligar o carro. Eu acho que deu para ouvir o ronco do carro dele saindo. Segunda pergunta. Vocês trabalham com visto EB3 também? Sim, trabalhamos. Temos diversos clientes de EB3, mas nós não temos aí qualquer tipo de participação na oferta de emprego, tá? Então você precisa ter a oferta de emprego, você precisa ter o contato com o empregador, a gente conversa com você, conversa com o empregador, explica como é todo feito a parte de seleção. Ele vai ter que fazer sim uma seleção real, tá? De verdade, verdadeira mesmo. Se você eventualmente for realmente selecionado por ele, ele tem a liberdade de escolher quem ele quiser dentro dessa entrevista. Se você for escolhido, sim, ótimo, podemos protocolar o processo no seu nome sem problema nenhum. Mas já deixo claro aqui, nós não arrumamos emprego para ninguém e muitas mensagens que a gente recebe todos os dias pedindo para a gente intermediar essa questão de arrumar emprego, estruturar emprego, coisa nesse sentido, nós não fazemos, tá? Mas o EB3 nós fazemos sim, com certeza absoluta. RFE para I-140 é respondido em quanto tempo? Qual o prazo máximo de resposta? É difícil dizer isso daí, porque eu não sei, o I-140 ele cabe para vários vistos, né? Vários processos, né? Então caberia aí para um EB2, um EB1, um EB3, eu não sei para qual que você está falando. Eu não sei se ele está em Premium Processing, se ele não está em Premium Processing, então essa resposta é muito vaga. Mas eu vou dizer para você numa média, vamos dizer, um processo de EB2 sem Premium Processing, feito normalmente aí. Geralmente as RFEs vêm com prazo aí de 60 a 90 dias para resposta e quando elas não chegam atrasadas, né? Quando a imigração manda para você falar, mandamos e não mandaram, ninguém recebe. Aí passa 30 dias, você reclama, então nós vamos mandar agora. Aí ela vem com 60 dias, já não vem com 90. Então, geralmente 60 a 90 dias, tá aí o prazo deles responderem para vocês. Também vai até 90 dias média. Já vi muito mais, já vi 6 meses, até mais, mas a gente já viu muito menos. Nós já vimos respostas em 10 dias, 15 dias, não é comum. Eu particularmente acho que quando ele aprova ou ele nega em 15 dias, honestamente, eu acho que ele nem leu a RFE, tá? Porque às vezes você manda 500 páginas de RFE, de resposta, e vem uma resposta de uma página e meia, ou seja, eu não acredito que ele tenha realmente lido toda aquela situação. Mas, geralmente, a grande maioria respondem aí em 60, 90 dias, e eles leem sim, eles fazem um relatório até bacana. Todos estão falando de um possível confronto mundial com a Rússia. Verdade que os brasileiros estão saindo dos Estados Unidos? Contrário, eu tenho visto uma insanidade de brasileiros entrando nos Estados Unidos, principalmente com a historinha de entrar com visto de turismo e ficando,
né? Então eu tenho visto muito, muito, muito isso aí, pessoas que não planejaram visto antes, não se estruturaram antes, não trouxeram sequer um planejamento financeiro para isso, mas é o contrário, a gente vê muita gente realmente voltando para os Estados Unidos, entrando dentro dos Estados Unidos, não voltando, mas entrando dentro dos Estados Unidos. Com relação ao conflito, eu acho pouco provável um conflito com a Rússia, né? Pouco provável mesmo, porque seria muito mais fácil os Estados Unidos falar se eles forem agir contra a Rússia, eles vão agir como OTAN e não como Estados Unidos. Então, eu acho pouco provável ter qualquer tipo de conflito declarado e exposto, externado entre um e o outro. Mais possível essas guerras por procuração que a gente tem visto aí, mas nada além disso. Outra pergunta. Meu visto americano irá vencer no ano que vem. Devo renovar com quanto tempo de antecedência? Bom, as filas estão grandes, né? As filas estão bem grandes. Então, eu sugiro que se você for fazer renovação, começa a renovar já. Já faz o pedido de renovação. Possivelmente, se você tem algumas entradas nos Estados Unidos e nunca teve nenhum tipo de overstay, alguma coisa nesse sentido, vai ser muito tranquilo fazer a renovação, até mesmo com dispensa de entrevista. Então eu começaria a fazer já, porque se eventualmente tiver algum tipo de entrevista, você pelo menos já vai estar marcado, já vai estar tranquilo com relação a isso, né? Então eu faria com certeza o quanto antes aí para você não ficar sem visto, caso você queira vir para os Estados Unidos. Qual o prazo de envio do Combo Card para um EB2 NIW que acabou de ser protocolado? Bom, essa aqui eu acho que você mandou para a pessoa errada. Essa aqui você tinha que ter mandado para o WhatsApp de Deus. Só ele sabe te dizer isso daqui. Antigamente, 4, 5 anos atrás, era normal você receber um combo card em 4 meses, tá? Até 120 dias, era normal. Depois foi aumentando, veio pandemia e aumentando. Então, assim, hoje o prazo médio que a gente tem visto, algumas pessoas recebem em 8 meses, outras pessoas recebem em 11 meses. É o prazo médio que isso tem acontecido. Já vi acontecer em muito menos do que isso, as pessoas receberem, sei lá, em 3, 4 meses? Já vi acontecer, tá? Mas é muito raro, muito, muito raro. Última pergunta. Quanto tempo demora um EB3 e se a esposa também ganha permissão para vir junto? Já está querendo dispensar a esposa, né? Vamos lá. Sim, a esposa, desde que casada mesmo, né? O cônjuge, seja esposa ou marido, ganha também o green card. Quando é aprovado o EB3, depois da entrevista e tudo mais, você ganha o green card. Esposa, marido, esposa e filhos menores de 21, solteiros e não emancipados, ganham também o green card. Sim, ela ganha autorização de trabalho. Então, se você está pensando em trazer a sua esposa, sim, ela pode trabalhar. E se você não está pensando em trazer a sua esposa, pense novamente, porque alguém trabalhando dentro de casa ajuda bastante no custo de vida da casa e ajuda a levantar também o padrão dessa pessoa. Então talvez seja importante você trazer o seu cônjuge junto com você, certo? Tempo que demora mais ou menos um EB3? De 11 meses a um ano e um mês, tá? De 11 a 13 meses, mais ou menos aí, entre o início de tudo e a decisão final do processo. Então, com todas as etapas aí no meio, mais ou menos, um ano é um tempo bom para você se planejar, ok? Deixem as suas perguntas aqui embaixo, a gente vai tentando montar vídeos de respostas para responder as perguntas de todo mundo e vamos gravando aqui para vocês para tentar esclarecer as perguntas mais comuns, o máximo possível para que as pessoas tirem suas dúvidas. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus. Obrigado.